Olá, bem-vindos ao canal Luz Variedades. Que bom que você está aqui. Já se inscreveu no meu canal? Não? Criatura, o que está esperando? Se inscreva, deixa um joinha aí para mim. Você conhece essa fruta? Esta fruta é conhecida como fruta do conde ou pinha. Nem é época, quase nem tem no pé. Hoje meu marido conseguiu colher essa daqui. Olha que maravilha. Tem assim quase 2 quilos. Ela é rica em fibras, tem vitamina B, tem vitamina C, muitos nutrientes. Ela ajuda a melhorar o sistema imunológico, melhora muito o sistema imunológico, gente, é maravilhosa. Sem falar que ela tem cálcio, tem ferro, tem potássio. É excelente para a saúde. Ela ajuda a melhorar também a saúde da pele, do cabelo. Ajuda a controlar os níveis de açúcar no sangue. Gente, essa fruta é maravilhosa. E também ela ajuda a regular o intestino. Isto mesmo. Eu vou cortar aqui para que vocês possam ver. Espera aí. Eu não vou comer sozinha porque é muito grande. Quero só mostrar aqui para vocês. Olha aqui. Gente, é uma delícia. Maravilhosa. Eu já fiz muitas mudas e já doei. Vale a pena você plantar um pé de pinha. Servidos.